Acho que deu certo aqui. Ah, mano, esse é muito bom. Um quilinho, né? Ah, não, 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 não. Ah, já pega aqui a moto, já pega a moto. Colecionando momentos. Vai, carrega. Vem. Ah.
Já tá pensando em bala, já, mano. Já tá pensando na bala. O portal da carinha. Vocês não viram, não?